Eu sempre gostei muito de fazer live streams porque esse engajamento que a gente tem ao vivo, essa interação na hora, é muito melhor do que em vídeo, por exemplo. A gente se torna muito mais próximos, eu dos meus inscritos, no caso. Então, uma das melhores coisas que eu fiz, com certeza, foi ter entrado para o time da Streamcraft de streamers, que agora nós fazemos todos os dias live streams em uma plataforma muito correta, que tem prestado suporte sempre que necessário e também em uma plataforma que está muito bem otimizada para smartphones e celulares. Que é onde está a grande maioria do meu público. É uma plataforma que, além de ser muito simples de configurar para mim, como streamer, é também uma plataforma. Que dá muitas opções, muitas variedades para quem assiste. Eles ficam mandando coisas na hora lá no chat, aqueles gols, aquelas caixas de presente. São umas coisas muito loucas, assim que eu vejo o pessoal adorando usar, adorando fazer. E com certeza isso ajuda a tornar a stream mais dinâmica e melhor. Eu fiquei muito surpreso positivamente com a plataforma da Streamcraft. E sou muito agradecido por todo o bom tratamento que eles me dão, todo o suporte, todo o carinho. E tomara que essa parceria perdure por muito tempo.